Fatuna, o mês de setembro, tamo junto. Parabéns, é uma boa. Anda pra trás dela. Marcos pagou. Porque ele veio e ainda trouxe uma pessoa. Ele veio e ainda trouxe uma pessoa. Eu quero que ele tenha pago, porque eu paguei. Ei, mas como é que você vai falhar? Tá bom, Caigo, tá seu. A expectativa tá muito grande. Eu vou parar a filmagem. Não deu. Stop.